Vai sentir uma pressão. Sentiu? Ótimo, é normal. Vai sentir uma pressão, não mexa tanto o olho. Bisco. Não mexa a cabeça, tá dançando com a cabeça, bem tranquila. Deixa a cabecinha aqui, isto. Cortex. Não tragam ele ainda, deixem ele ficar olhando para baixo que eu vou lá, tá? Só me ver bem direto. Tá fazendo muita força, mas calma, tranquila, já terminamos. Quadrant removal. Pronto, Carol, pode parar.